Arrumando a Casa é uma empresa localizada em Mogi das Cruzes e a gente já está há 17 anos no mercado. Convido vocês que estão nos assistindo que venham visitar a nossa loja, a nossa fábrica, porque aqui é uma empresa que a gente abre as portas para o cliente visitar e conhecer o nosso produto, que vale a pena.